Condicionador de barba, quem que tem que usar, quem que não tem? Isso aí que eu vou te falar. As pessoas perguntam pra mim lá, Ale, manda no box. Ale, você usa condicionador? Bom, tem que usar de cabelo, papá. Então, quem que tem que usar o condicionador? Pessoas que têm barba comprida. Por quê? Porque o condicionador, ele serve para fechar as escamas e selar o fio capilar ou da barba. Se você tem a barba curtinha e rala, não tem por que você usar um condicionador, certo? Entendeu? Você pode usar um balme, que vai dar uma hidratada, papá, refresca e tal, e sem deixar sua pele oleosa. Quantas vezes você tem que usar um condicionador? Usar mais ou menos 2 vezes na semana, depende da sua pele também, porque se você usar demais, você pode ficar com espinha e pode ficar feio. Então é melhor não. Ale, qual que é o tamanho ideal? Tá, vamos pensar assim, ó. Você nunca vai passar condicionador na pele ou na raiz do cabelo, se for o caso. Então, sua barba tem que estar pelo menos a uns 3 dedos aqui, ó, pra você usar o condicionador, 2 dedos, vai. Pra você passar só no fio, sem ficar passando na pele, entendeu? Aí você vai passar, deixa ali uns 2 minutinhos no banho, já tira com água abundante, tira bem e já era. É isso aí, usa 2 vezes a semana e já vai ter uma barba hidratada e bacana. Por que que você... Peraí, que tá acontecendo alguma coisa ali? Ah, minhas gatas mexendo no aquecedor. Usa o mesmo condicionador do cabelo? Então, isso é uma incógnita. Porque agora nós não estamos mais falando de pele, estamos falando de pelo e fios e escamas. Embora o fio da barba não é o mesmo fio do cabelo, não é igual, em teoria, a parte estrutural dele é a mesma. Então não tem problema você usar um condicionador de cabelo. Porém, existem marcas também que já estão fazendo produtos específicos nessa linha, condicionadores de barba. Eu já mostrei uns 2 ou 3 aqui, procurem nos reviews aí que vocês vão ver. Beleza? É isso aí. Então, condicionador é bacana, não usar sempre, não encostar na pele e só se você tiver barba grande. Firmeza? Valeu, obrigado, um beijo do gordo, tchau!